seja um siru. Tá bom. E a linha fininha, agora que eu lembrei do anzol. Que é? Do superca? Não sei. Não é carpa. Será, mano? É, ué. Não acredito. É uma carpa. Eu carpa no Belete. É? Mano do céu. Já sabemos que a carpa... A tremedeira com carpa. Já sabemos que a carpa come peixe também. Que tamanho da carpa, mano. Olha aqui a tremedeira que eu tô, mano. Parece que nem tá acostumado a pegar peixe grande. Essa eu vou ter que cansar ela. Carpa de quilo, mano. Nossa, grande mesmo. Você viu como é que ela levou a mulher? Se eu não tivesse ali perto, eu tinha ficado sem a carretilha. Mano, que tremedeira que eu tô nela. E a linha é muito fina, não tem um passaguá aqui, né, mano? Cuidado. Quer que eu pegue o alicate? Vai ter que ser, cansar ela. Tem que cortar o vídeo aqui, mas na GoPro mano, tá... Mano, minha perna tá tremendo. É, galera, a emoção. Mostra é o peixe, demais. Mostra o peixe. E a linha é muito fina, mano. Muito fina. Tamanho da carpa? Mais de um quilo, mano, ela tem.